aí, galera, bem-vindos a Fortaleza, terra do sol, e hoje ele tá aqui com tudo na nossa cabeça. Fortaleza tem muitos passeios para quem viaja para cá, o Ceará, como todo, muita praia, né? Mas um lugar que a gente adora é a beira-mar da cidade, aqui de Fortaleza mesmo. A orla daqui é bem extensa, tem muitas atrações. Nesse vídeo a gente vai mostrar tudo que tem de melhor para fazer por aqui, e só a pé. A gente pegou o Uber de casa para chegar aqui na pontinha, e daqui a gente volta andando, ó, tudo andando embaixo desse sol. Coragem, né? Coragem mesmo, mas bem, a gente já morou aqui em Fortaleza há maior tempão, a gente realmente morou várias vezes, a gente se conheceu aqui, a nossa história de amor começou aqui, então a gente já fez aqui várias vezes andando, já tá habituado com esse vento louco que não para, com esse sol na Moringa, e a gente vai começar num dos nossos lugares favoritos nessa cidade, que é o Mercado dos Peixes, comida pra caramba, então a gente vai comer e depois vai andar, vai dar certo? Bem, não sei, vamos ver. Gosta tanto do Mercado do Peixe, não é para comprar peixe e levar para casa não, gente. O negócio aqui funciona assim, tem um monte de lojinha dos pescadores, eles vendem peixe, camarão, todos os frutos do mar mais deliciosos que a gente consegue imaginar. E aqui do lado tem os restaurantes que você, esse peixe, esse fruto do mar que você acabou de comprar, você leva lá, escolhe como você quer comer aquilo, alho e óleo, com algum molho, no vapor, qualquer coisa que você quiser. Eles cobram uma taxa e preparam esse fruto do mar extremamente fresco que você acabou de comprar. E aí você come aqui de frente para o mar. É, vamos comer que a fome está grande mesmo. A gente chegou aqui bem na hora do almoço e hoje é feriado, então tá cheio de gente. Para quem quiser vir aqui só petiscar e curtir a vista, vale a pena vir no pôr do sol. Que o sol se põe aqui, dá pra ver, o cenário aqui fica bem bonito. Pra quem não tá muito familiarizado com esses bichos do mar, aqui tem um monte de camarão de tamanhos diferentes, né? Esse camarão cinza, camarão rosa também. Esse aqui é o lagostim que a gente chama, só a cauda da lagosta, não muito grande. Aquilo é uma lagosta grande. Ali dentro é tudo caninha, é muito bom esse bicho. Aí aqui tem polvo, que é o polvo inteiro, e aqui é a lula, que também tá inteiro. E aqui tem um monte de peixe, mas peixe é peixe, né, gente? Ó, deve ser salmão, atum. Pago, que é um dos peixes mais tradicionais aqui do Ceará. Beleza. Beleza aí? É feriado, mas sempre dá-se um jeitinho, né? Tipo, duas pessoas só, ficou fácil. O garçom já arranjou uma mesa aqui pra gente. Estamos sentados, acomodados, de boa. Quanto mais eu olho pra essas coisas, mais a minha lombriga fica aqui revoltada, querendo comida. A gente comprou polvo e lagostinho, gente. Ai, que delícia. Já demos nossos frutos do mar pra ele começar o preparo, né? Que eles chamam de fritura. Apesar de nem sempre ser fritura, você pode fazer alho e óleo, pode fazer no vapor, mas eles chamam sempre de fritura para simplificar, para facilitar. O nosso polvo vai demorar um tempo, porque tem que ir para pressão, demorar uns 30 minutos, 40 minutos ali, mas o lagostim pelo menos chega rapidinho e a gente já vai forrar o bucho. Thank you.
para chegar, porque tem que ficar na pressão um tempão, né? Mas também chegou com tudo. Bicho, ele foi feito na manteiga, sei lá, salteado na manteiga, não sei como é que é o nome. E alho e óleo. Alho, óleo e manteiga. Tá uma perfeição, assim. Tá... É isso, misturou gosto do mar, botando um limãozinho, claro, né, da árvore, da natureza. A manteiga que vem da teta da vaca, o alho que vem do chão, o óleo que deve ser um óleo vagabundo qualquer. Mas tá maravilhoso, a reunião dos ingredientes tá muito maravilhoso. Nossa, muito bom. E a textura do polvo. Sinta essa textura. Comemos um monte, tipo 2 quilos. De frutos do mar. Tem um polvo inteiro aqui dentro. No Milton, que hoje não tá Milton. Mas, né? O Milton aqui. O total deu R$220, mais ou menos. O que é extremamente fora do nosso orçamento para um almoço. Mas a gente tava querendo mesmo fazer uma orgia de frutos do mar. Que, pô, aqui em Fortaleza é provavelmente o lugar mais barato que tem para comer fruto do mar no Brasil inteiro. Então, pô, a gente aproveita e é aqui que a gente se esbalda de polvo e de lagosta e essas coisas que a gente nunca come na nossa vida. Eu confesso que eu até virei pro gordinho e falei, nossa, eu acho que Fortaleza vai ficar sem vídeo, porque vai ser difícil continuar andando agora com esse sol impiedoso na nossa cabeça. Sol na capa, pelo menos é plano, né? Mas sol na cara, barriga cheia. Mas de qualquer modo, a gente precisava dar uma caminhada pra fazer uma digestão, né? Então vamos caminhando aqui pela beira-mar. A gente tem muita coisa pra contar de Fortaleza, então vamos sair contando. Primeira vez lá em 2012, antes de conhecer o Gordinho, eu tava com o meu chefe procurando apartamento, né, flat pra gente alugar. E a gente veio ver um aqui nesse prédio. Eu lembro que a gente entrou, meu chefe, gente. A gente entrou no flat, ele tinha um espelho no teto, a cama era redonda. Um negócio muito louco. Acho que esse não. Aqui de Fortaleza é a Praia de Iracema, que fica bem mais lá pra frente. Mas aqui no Mucuripe já tem uma estátua de Iracema, que é a índia da história do José de Alencar, que foi um escritor cearense, né? Na história ela se apaixona por um português, então são os dois que estão aqui na estátua. E a Iracema tem essa importância cultural aqui na beira-mar. É o bairro Praia de Iracema, os moradores de lá na época escolheram esse nome para trazer esse aspecto cultural cearense para a região. Agora a gente veio andando lá do Mucuripe antes de chegar no Meireles, que é a parte mais rica da cidade, aqui da beira-mar. Tem esse pedacinho de praia muito bonito que chama Volta da Jurema. A Jurema, que aliás também é parte da história lá da Iracema, né? E aqui tem esse cenário muito bonito, tem praia ainda, porque lá pra frente foi aterrado. Então assim, tem bastante areia, mas o mar ficou meio revoltado, sabe? E lá onde a gente estava no Mucuripe é a área dos pescadores, então não dá pra tomar banho. Aqui é a parte legal para banho. Se alguém quiser em Fortaleza, ó, a Volta da Jurema.
para quem acompanhou aí os últimos vídeos na Rota das Emoções, a gente passou pelo Maranhão, Piauí, até que chegamos aqui no Ceará, que foi onde a nossa câmera quebrou, por isso que a imagem tá assim meio tosca. Estamos filmando do celular enquanto a gente não consegue providenciar uma câmera nova, gente. Mas vai dar certo, logo logo. Beira-mar de Fortaleza também tem um jardim japonês, destoa um pouco da paisagem, mas é bonitinho, é bem arborizado, então acaba sendo um pouco mais fresco, embora eu esteja aqui pingando de suor. E foi um jardinzinho construído em homenagem ao primeiro imigrante do Japão que veio morar aqui no Ceará. Esse aqui é um dos espigões da Beira-Mar. Tem muitos aqui. Na verdade, a cada ano que a gente vem tem mais para segurar a maré agressiva daqui. E a Marcela falou aí espigão, mas assim, dependendo da região do Brasil que você é, o nome é outro. Por exemplo, quando a gente estava lá no sul fazendo nossos vídeos, o nome era trapiche. A gente ficava chamando espigão às vezes, chamando trapiche. Bem, em outros lugares, cada região tem um nome, né? Tá com cara de final de vídeo isso aqui, mas não é final de vídeo porque ainda tem muita praia pra mostrar. Muita praia mesmo. Eita, é mesmo. Só que a gente vai parando por aqui hoje porque o polvo tá batendo muito forte. A gente tá cansado de andar mesmo. O sol tá caindo, tá escurecendo. A imagem começa a ficar muito ruim com esse celular. Vem logo, câmera, vem logo, câmera. Mas antes de ir pra cá, a gente vai passar ali. Porque ali, aquelas barraquinhas são a famosa feirinha da Beira-Mar. Tem de tudo, é tipo, os turistas ficam loucos com aquilo que é muito barato, tem muita opção. E, bem, os vendedores são muito simpáticos, porque é um bando de cearense sabe como é que é, né? Tipo, o povinho maravilhoso. E eles estão ali desse jeito, na frente da praia, de uma forma meio esquisita, por causa da obra que estão fazendo, porque eles vão ganhar um novo espaço ali na grande obra aqui do calçadão de Fortaleza. Então agora eles estão em linha, tá tipo um mercado, como é que é? Vertical, né? Que eles chamam? Linear? Sei lá, tem um nome pra isso. E aí eles vão lá agora. Ixi, eu tô morrendo de rir com essas camisas. Pronto, agora com menos sol, já descansados, a gente vai continuar nossa caminhada aqui pela Beira-Mar. E aqui é um lugar muito curioso, porque assim, a gente já morou aqui, né, e visitamos várias vezes. Se você veio antes da pandemia pra Fortaleza, isso aqui é completamente novo pra você, é uma imagem que pra gente é até engraçada, assim, tipo, é aquela coisa de ficar se questionando, será que valeu a pena? Bicho, aqui era um corredorzinho, que o pessoal até chamava do corredor da morte e tal, era um espacinho muito pequeno pra conseguir chegar lá onde a gente tava ontem, na feirinha e tal, no espigão, era muito curtinho mesmo, assim. É, era uma calçadinha espremida ali do lado da rua, bem colada nos prédios. Todo mundo batendo de ombro, assim, passando carro e tal. Tipo, era horrível. Aí,
alguém muito inteligente resolveu fazer algo muito grande aqui. Só que o problema desse muito grande é que eles tiveram que aterrar. Ali tá aterrado agora, só que tudo deu tempo, né? E tá indo até ali. Só que não vai dar pra ver no vídeo, mas agora a areia vem e ela do nada, pum, vai pra dentro d'água. Então assim, tomar banho aqui agora tá tipo praticamente impossível porque afunda muito rápido. E aqui onde acaba esse novo calçadão gigante e começa o aterro da Praia de Iracema. O aterro da Praia de Iracema, que é muito antigo já, ele é de outra época, né? A gente brincou que colocaram uma duna do pôr do sol, igual a de Jericoacoara. Mas não é não, gente, é porque tá em obra ainda, isso aí tudo é areia que eles vão aterrar mais algum buraco por aqui. Essas dunas não vão continuar aqui? Isso não é duna, isso é só um monte de areia de obra. São dunas bonitinhas, que isso? Que duna, gente, tá cheio de pneu de trator em volta. Mas no pôr do sol a galera realmente sobe ali. Pra ver o pôr do sol, pô. É, porque o pôr do sol é bem pra lá, fica bonito. Essa obra toda, né, de aterramento aqui, embora seja polêmica, no final o resultado foi muito bom. Mas uma que a gente não gostou nem um pouco. Nessa esquina tinha um bar bem antigo, num casarão muito antigo e muito bonito. Ele era todo azul e branco, num ponto muito bonito aqui da praia, né? Simplesmente derrubaram esse casarão antigo e vão levantar um desses prédios gigantes. Aí fica aqui meus sentimentos pelo bar, pelo casarão. Pelo mural do Belchior, que era ali. O mural bem bonito do Belchior aqui da última vez que a gente veio. É isso, gente. Obras e obras. Paradinha mais rápida hoje pro almoço. E o que a gente quis comer hoje foi um feijão verde, um prato bem típico aqui do Ceará, que de verde não tem nada. É um feijão bem pequenininho, bem durinho, num molho branco, tipo um molho de nata, com bastante queijo coalho no meio. É pesado, gente, por isso que a gente pediu aquela cumbuca pequenininha pra gente dividir. Uma aguinha de coco, né? E agora vamos continuar caminhando. Muita brabeza, né, cara? Tipo, os malucos saíram de jangada daqui de Fortaleza e foram até o Rio de Janeiro. Olha a jangada que eles foram pelo mar, bicho. Tipo, só pra exigir direitos sociais melhores para os jangadeiros. A classe jangadeira aqui do Ceará, ela é muito forte. Tanto é que, tipo, tem um nome que é muito famoso, provavelmente você já ouviu falar, que é o Dragão do Mar, que ele era um jangadeiro brabo demais. E lá para 1881, o pessoal aqui queria que eles transportassem para uns navios negreiros, tipo, perto da costa, né? Uns escravos. E ele se juntou com o pessoal e falou assim: ó, bicho, do porto do Ceará não sai mais escravo. Isso em 1881. A abolição só foi em 1888. E aqui no Ceará foi em 1884, na verdade. E o Dragão do Mar, ele ganhou um centro cultural gigantesco ali logo depois da Praia de Iracema.
aqui é a outra estátua de Iracema, aqui na beira-mar de Fortaleza. E essa aqui tem muita... Bem, a nossa história se mistura com a dela, porque uma das primeiras fotos que a gente tirou quando a gente se conheceu foi bem aqui. Olha que casal jovem, magro, romântico. Passar o dia na praia mesmo, aqui é a Praia dos Crush, na Praia de Iracema, é a melhor atualmente, tem as barraquinhas que ficam ali na areia mesmo, os guarda-sóis, né, o pessoal atendendo, vendendo as coisinhas, é um lugar menos turístico que a beira-mar, que é a parte rica da beira-mar, né, aqui é uma parte mais artística, mais humilde de certa maneira, mas essa é a dica, vem pra cá que aqui é legal. Depois que acaba a Praia de Iracema, tem o Dragão do Mar, que é um centro cultural grandão, então ele toma um espação ali e já é o centro da cidade, que também é um lugar muito legal de visitar. Tem uma catedral linda, num estilo muito diferente, né? Um estilo mais gótico. Tem um mercado central para quem quer comprar coisa, qualquer tipo de coisa. Não só artesanato e coisas típicas, mas roupa, de tudo, sério. É muito, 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 muito barato. O centro como um todo tem muito comércio barato, principalmente de roupa mesmo. Tem muita confecção aqui no interior. E para quem tem tempo aqui em Fortaleza, vale conhecer o Cumbuco, que a gente mostrou, Jericoacoara, sem dúvida nenhuma. Canoa Quebrada, que é outra praia que a gente ama. Você consegue fazer um passeio de um dia só, indo e voltando. Mas o que a gente recomenda é dormir por lá, porque vale a pena, a praia é linda demais. Gente, tem muita praia, as praias do Ceará são maravilhosas. Vai finalizando Fortaleza por aqui, tem muita coisa, uma nota, nota 10 explodindo, gigante. E pra quem acompanha aí a gente, não perde o próximo vídeo, porque tem uma novidade muito gigante, maior do que o 10 de Fortaleza. Até lá.